que é a cerimônia que a gente chama, eu estou chamando de encantaria. E aí a noite é um convite a isso, a gente se encontrar com esses seres encantados. Às vezes a gente tem um pouco de dificuldade em entender o que é o ser encantado. E a gente não precisa entender, a gente só precisa sentir. E aí ao longo da noite imagino que nós vamos sentir muitas presenças, das mais diferenciadas, das mais inusitadas. E a trilha sonora que a gente vai ouvir na noite é justamente um convite, uma incitação a isso, né? A que toda essa energia venha nos habitar. E então eu vou começar fazendo, né, servindo a ayahuasca, e aí a gente começa então bebendo a ayahuasca e começando a noite com um trabalho de dança, de expressão corporal. E aí vamos pela dança começar essa nossa conexão com o sagrado. A dança para mim é uma das formas de conexão com o sagrado. E aí vamos entrar primeiro nessa forma de libertação do corpo e da sensação, para depois a gente fazer um trabalho introspectivo muito bonito. Então sejam sempre muito bem-vindos, né? Muita alegria, muita luz, muita satisfação receber cada um de vocês. Arrume da casa. Nos cosmos de cada momento, de cada quando. A vida é movimento músico na carne de todos os verbos. Sendo assim, no princípio foi a música. Se a música é o eterno retorno
de nosso perpétuo tempo, a dança é o nosso espaço, em espesso espasmo, em frequente andamento, pois tudo que vive inspira e expira, individual e coletivamente. É assim que as plantas dançam. É assim que dançam as pedras. Dançam sem qualquer paranoia da aparência, sem qualquer teatro da encenação, sem qualquer movimento mutilado por uma moral qualquer. Dançam como dançam as crianças, antes dos pais. Dançam libertas do corpo castigo, do corpo suplício, do corpo frase feita. O cabeceira é o seu, é o relógio, é a larga, esconde o
A sorte lançada no bico do esporão, no centro da cidade do grande forte, na raiva da nave do grande por enquanto está muito festiva, que é maravilhoso. E era realmente o que eu queria até a gente chegar agora. Então agora nós vamos adentrar na parte muito espiritual da cerimônia. Essa nanga é o portal para isso. E o próximo repertório que a gente vai ouvir é a confirmação disso. E a energia da Sananga, ela é muito sábia, ela faz justamente a gente abrir a nossa visão física, nossa visão emotiva, nossa visão espiritual. Esse colírio, ele é feito com uma raiz. E aí o sumo dessa raiz é que os índios utilizam para poder caçar, para poder ter boa intuição, boas conexões. O acesso ao universo das imagens. Eu disse, camarada, que eu vinha pra sua aldeia, camarada, um dia. Eu disse, camarada, que eu vinha pra sua aldeia, camarada, um dia. Eu disse, camarada, que eu vinha
Thank you.
Vocês são pura música. Cada celulinha do teu corpo está em música. Então é uma experiência muito forte para quem está vindo a primeira vez. E muito forte não só estar aqui nessa noite, mas muito forte o que vai acontecer com vocês durante esses dias. Nessa cerimônia, 300 mil portais foram abertos. Você pode até não saber deles, mas eles foram abertos. E aí, visitar esses portais, tomar consciência deles, o processo é de cada um. E aí, uma coisa importante é o sono. E os sonhos vão dizer muitas coisas. Tem muita informação neles, muita sabedoria deles. Então é isso. Muito sono, muito resguardo, muito descanso, para ter uma melhor compreensão do que a gente viveu. Eu canto.
minha, grato, pedi, grato, meus mãos.